Imagina a Plantchart lataria de recabar todos os términos que pudieram ser confusos ou desconocidos para qualquer persona e Y dar-te a la missão de reunir um equipo para aclarar-los. No solo em um idioma, sino em vários Y adamas, no cobrar por esse serviço. Nada fácil, certo? Bueno, pois agora, em plena ebulição de fake news, Vales lança o Wiktribune, que é o projeto independente de Wikipédia, em que periodistas Y profissionais de la informação podem acceder a artículos e investigações confiáveis, graças à ajuda e Y validação de dados por parte de voluntários. A propósito de esta iniciativa, Cultura Coletiva News Platico com Jimmy Vales, te surpreendiste quando te enteraste por primeira vez de la filtração de dados do caso Cambridge Analytica? Não é realidade, não me estranho. Isto ocorreu ao largo de certo período de tempo Y, a gente sabia lo que estava passando aqui. Não era surpresa em realidade para nadie e como lhe afetou este caso. Lo interessante é que Wikipédia tiene como política no compartir ni vendemos data em nenhuma forma, pero mas ao plano personal, todos los consumidores deveriam empezar a questionar se que tanta informação compartem Y com que. Não digo que não compartas nenhum pedaço de informação, pero raslo consciente de que pode ser usado de uma maneira incorreta, qual é o problema e Y que a solução propondrias em torno a compartir informação em linha. Essa é uma pergunta complicada, aonde sei que navego em internet, vi anúncios de embarcações, porque me encantam los barcos. Pero eso está padre, hey cookies Y trackers que seguem tus buscadas e interesses. Para mim e Y para los anunciantes is algo que considero positivo porque me estão aportando algo relevante. Isto además significa mais dinheiro para los editores que tinha nenhuma competência férrea em términos de conteúdo. Em ao passado, um fabricante de embarcações hubiera buscado meios como o New York Times ou o Wall Street Journal para publicar um anúncio, pero agora é mais fácil encontrar a la persona que legitimamente cuenta com interesses de dicha indústria. É o lado oscuro e voltear a ver aonde se vá toda a informação que se prove e Y que estão fazendo com ela. Se está usando para manipular la democracia, são perguntas que temos que empezar a hacernos. Para Vales la seguridad e los datos personales deve ser um tema de suma importância para los usuários de internet, foto, Cultura Coletiva News. O sea, temos que empezar a encriptar cada letra que teclemos. Sendo da alguna, eu lo hago. É muito importante isto, Wikipédia cambiou de HTTP a HTTPS há uns anos, é algo realmente importante. La seguridad deve incrementar-se. Las apps de mensageria encriptada são muito importantes, Y me dá gusto que la gente las empieza a tomar em sério. É o roubo de identidades um problema muito sério. Espias que revisam facilmente lo que haces em linha, assim que penso que é o tema de encriptarismo importante, tenia razão Thomas Hobbes quando dizia que é o hombre era o lobo del hombre. É muito interessante, no creio ileso, para mim, la maioria de la gente es buena. Además, mi trabalho consiste em confiar em la maioria de las personas que me rodeia. Assim como basamos los sistemas abiertos Y los wikis, pero tampoco puede ser ingenuo. Pienso que la gente es buena, pero aún así si erro mi puerta con chapa, juntaste dinero para Wikipedia através de campanas.
Podemos criar um crowdfunding para a meta que seja, se Wikipedia ha sido muito exitosa com o programa de crowdfunding. Para o caso de Wiktribune, que is um programa completamente separado, issimus na campana em inglês, igualmente exitosa y a hora que la lanzamos em espanhol, esperamos que le vaya muy bien. Es um gran mecanismo, simplesmente funciona, te permite arrancar involucrando a la gente e y sim poner una gran cantidad de dinero em riesgo. Eso te dá uma grande liberdade criativa. És um buen modelo, pero não estou seguro de que funcione para qualquer coisa, abriá que probar é o mercado. Nos cuentas mais detalhes acerca de Wiktribune. Lançamos em espanhol y cubrirá a la comunidade hispanoparlante. Obviamente is algo relevante para evitar fake news, pero ao ser pequenos es que podemos experimentar y aprender, e uma história que me causa mucha gracia. Não podias corrigir la fecha de tu cumpleanos em Wikipedia. É certo, mi cumpleanos es tema complicado, porque nasce é o 7 de agosto, pero mis documentos dicen que nasce é o 8, porque los doctores la regaron en el certificado. E eu lo celebro el 7, pero em todos lados das 8, que haces el dia a dia, editas artículos. Estou muito movido. Estou muito ativo em la comunidade, em ao comitê, participo com la comunidade, pero não sou parte de la administração, assim que nadie me reporta ni le reporto a nadie. Y assim me busca, tenho um grande equipo directivo, assim que estou tranquilo, é o cofundador de Wikipedia e alguém rico. Núria, bueno, si ypsilon, la verdad es que, comparado com los magnates de internet, desde luego que no, pero me va muy bien. Suelo dar conferencias por las que cobro bastante, a la compañía le va bien, pero ojo, hey miles de banqueros en Londres que tienen más dinero que yo, pero te aseguro que mi vida es más interesante. E aonde seja, me reúno com líderes mundiais ou com gente ordinária. Y eso me nutre bastante. Wikipedia, segundo seu fundador, é um sítio confiável que tem podido resistir aos embates modernos de la informação. Foto, cultura coletiva news. Los críticos de Wikipedia dizem que esta plataforma é pouco confiável. Luiz Kelpinas, nos busca ser modestos em este tema. Las últimas investigações acadêmicas em este tema dizem que o Wikipedia está inconfiável em seus temas, como lo puede ser uma fuente tradicional como la enciclopédia. Pero sempre podemos melhorar dieto, hemos elevado nuestros estándares com los anos. Los colaboradores entendem muito melhor é o tema do manejo de las fuentes de informação y hemos resistido los problemas modernos de la información como las fake news. La verdadera información falsa, no las fake news y Donald Trump. Este tema, praticamente não hemos tenido problema em Wikipedia porque contamos com uma comunidade sofisticada que evalua as fuentes y puede verificar la confiabilidade de la información, como se manejará la información em 5 ou 10 anos. El periodismo necessita um equipo de gente bem pagada, la visión comunitaria es muy importante, e que empedrará la comunidade com temas locales. Tanto las comunidades wiki, como los profesionales del periodismo bien pagados são necessários para desarrollar um periodismo profesional. Cris que los proyectos como los que levas se puedan mantener gratuitos y libres de influencia gubernamental. Si Wikipedia es financieramente saludable e independiente, creo que lo mismo pasará con Wiktribune.
Em realidade depende que la gente creia e Y apoie isto. Quer se ciente ser parte de la missão de educar e Y aclarar términos Y revelar conhecimentos para todo o planeta. É assim incrível. Estava em Rap, Dum, um zona muito pobre em la que apenas tenha eletricidade. Em um lugar de caridade tenham computadoras Y me reúne com os ninos que lengaban después de la escuela Y veiam YouTube Y Wikipedia. Queriam reunir comigo, e eu pensava que há 10 anos estes mesmos ninos não hubieram tenido acesso a la informação e Y agora é o mundo está à sua disposição. Podem informar-se Y também organizar-se revisando dados de sua comunidade Y compará-las com outras comunidades como para, por exemplo, exigir carreteras. Este poder é realmente emocionante, poderia interessar-te, porque a Wikipédia cerrou seus serviços em México?